夏便にゃんママリチワワシティホンウェンヤイエウェンヤマ夏便にゃんワマガナギチワワシティホンヘヘマンヤハイママウェンヤマシオドコザPrestem atenção, com paciência, nas minhas palavras preciosas. Prestem atenção, concentrem-se, pois quero que fiquem cientes que quando sai outro ente
entra e a razão para ficarem contentes. Preparados para terem boa vida, uma vida sensacional. Chegou nova era, a velha já era. E a gente onde fica? Já tudo se explica. A vossa presença terá recompensa quando eu ocupar o meu trono. Injustiças farei com que parem. Nós estamos preparados. Quem quiser comer boa carne, vem cá. Meu amigo, comer a melhor carne que há. Você vai gostar, vai se peturrar e tenho uma conta para pagar. É um quinto e docinho. Ele é um barco fofo e toma um sete pão bem. Vamos nós fugir. Que felicidade, agora eu sei. Amar-te é a minha lei, eu sei.